Mário, que Mário, aquele que deixou o like atrás do armário. <laughs> <laughs> mas, mas assim, deu pra ver, tipo, eu tinha também esse receio do retrospecto, e até, vou dizer um pouco depois, tem uns cacoetes ainda aqui da Illumination nesse filme, mas, cara, eles deu pra ver o cuidado, assim, o quanto que eles investiram pra fazer um troço muito direito, sabe? A, a transposição. Pô, e é bonito, né? Não, esse filme ele é lindo, ele é lindo. A hora que eles caem na água, o Mario do que caguei na água. Eu, nossa, eu não acreditei, eu falei, que água é essa? Essa água é mais real que a realidade. Cara. Não, o visual dos personagens, pô. né? Tudo, tipo, o Bowser tá, puta, tá perfeição, a Peach, todos perfeito. os personagens, assim, tudo tá perfeito. É. É, ninguém tentou fazer um culpa que nem fizeram no Mario de 93, que é um cara gigantesco com a cabeça pequenininha, né? <laughs> esse bicho. <laughs> não, não, eles... Ele... E o ah, Yoshi do assim... de 93, que é horroroso. É um tiro... É um Velociraptor. É, um é muito bom. Ah, mas assim, as animações da Illumination sempre foram bonitas, né? Oh. Eu acho que a gente não corria nenhum risco de vir uma coisa uhum. feia, digamos assim, né? Acho que em ah, termos oh. de produção não, não existia muito essa, essa dúvida, assim, né? Talvez os méritos sejam mais de eles terem envolvido pessoas da Nintendo pra aí sim conseguirem trazer as referências certas, digamos assim. Ah, verdade. Verdade. Pô, tem uns efeitos de luz nesse filme que eu acho muito bonitos ali. A hora que ele tá treinando com a princesa, que o sol tá se pondo, tá ligado? Pô, oh, lindo, cara. Uhum. Esse filme é, lindo. é uma qualidade técnica, porque acho que o que você falou é muito claro. Eles acertaram na identidade visual, acertaram em tudo. E eles podiam ter feito só um filme bonitinho, sabe? Mas eu acho que eles dão um trabalhinho a mais, assim. Rainbow Road? Não, a iluminação de Rainbow Road é maravilhosa, assim. Os efeitos de luz, a fotografia do filme é muito legal. A direção não é qualquer nada, não, cara. É a direção mesmo. é boa, cara, desse filme. A direção é boa, é boa. Coloca uns ângulos da hora, né? É, eu acho que o roteiro é a parte ruim, né? Mas o resto. É, isso que eu ia falar, né? Porque esse filme aí acabou sofrendo na mão do, dos críticos, especialmente os gringos, hum. né? Que realmente não gostaram do filme. Ele tá com uma nota bem, bem baixa no, no Metacritic. E a porcentagem de avaliação lá no Hotel também, também tá baixa. E aí acontece que ó, o que eu quero perguntar pra vocês hum. é: esse filme, desconsiderando Nostalgia do Mario, vocês iam gostar dele? Eu não. Pra mim, esse filme é Minions do Mario. É isso. E eu gosto dele por causa do Mario. Porque pra mim, os personagens, a nostalgia. esse símbolos visuais que eu vi durante toda a minha vida eles conseguem ser maiores do que o roteiro que na minha visão é ruim é igual de Minions pra mim não, eu diria ruim eu acho que ele é ok no máximo eu também não acho ruim eu acho só funcional assim é, ele funciona ele apresenta bem os personagens dá um, um arco minimamente ok satisfatório para cada um ele tenta dar uma, um desenvolvimento pro Mario, não não o Mario, o Mario não, não tem, o Mario até mas eles mas não dão, tem arco nenhum. porque essa outra questão que o, aí, o roteiro que eu acho que tem uma parte positiva disso que é transpor a, a questão dos personagens como tá nos games que, que lá eles não têm atuação né é texto né eles não têm falas nos games eles não têm digamos personalidades tão definidas e marcantes sabe que aí tu tem que dar fala o personagem tem que atuar então Tu tem que transpor isso bem, né? E eu acho que eles conseguiram dar aqui pros personagens personalidades que condizem com o que tá no game, entendeu? Só que não tem atuação. E só um comentário, né? Ah. Que a personalidade do Luigi, eu achei uma excelente sacada eles terem pego do Luigi's Mansion, sabe? Isso, terem eles feito ele bem. mais medroso é, e tal. Eu achei bom. uma excelente ideia. Esse Luigi, ele já tá sendo incorporado faz tempo, né? Quem jogou Superstar Saga, os jogos de GBA, que também foram... Pro aí PS... é gamer, aí falou gamer. Falou GBA, aí, vai falou aí é gamer. gamer. Esse cara é. Ah, bom. GBA, eu vi. Nerdola, né? Vai. Nerd. É porque eu acho que tem muito do Superstar Saga nesse filme, dessa própria personalidade do Bowser Superstar dele não ser Sucker. vilão. De esse... Isso aí. <laughs> Vocês já jogaram esses joguinhos da Superstar Saga? Não. Eu joguei. Eu joguei um só. Muito bons. Muito bons. É. E é muito legal porque o Bowser ele é meio galhofa. Tem um que é o Bowser Inside Story, que é um jogo excelente, excelente. Que você tá dentro do Bowser e você joga com o Bowser e com o Mario e com o Luigi. E acho que eles pegam isso, do Luigi ser o medroso, o Mario ser esse herói meio. Paixão, a própria relação dos Toads com a princesa e com os irmãos Mario. Tem uma parada que eu adoro que é tipo: o Mario é famoso e o Luigi é meio bosta. Então todo mundo, tipo, ah, o Mario, o Mario. Aí chega o Luigi, quem é você? É o Mario Verde, sabe? Tipo, eles fazem essas brincadeiras boas assim. E você, Manoel, eu, eu gosto que o Nenco, eles trazem, tipo, do Mario ali, sei lá, do arco, da história dele. Eu gosto que eles zoam um negócio de ser baixinho que isso tem também no, nos jogos. Eles trazem isso. E aí eles dão uma personalidade, tipo, pra ele que é minimamente, sei lá, plausível. Só que, ah, ele é o cara esforçado, ele não desiste, sabe? Eles dão esse arco pra ele ali do começo, que eu gosto da família, eu gosto que eles apresentam uma família italiana ali, né? Tipo, como se fossem um uns sopranos ali, tem o tio o descoladão, tem a mama, tem o nono ali, eu achei legal isso, sabe? Como se fosse um soprano, é cada coisa que eu tenho que ouvir. Como se fosse um soprano. Que isso? Que é... é, cara. Aí, aí tu... Pelo amor de Deus, né, Marcelo? Vamos, vamos se respeitar, né? Aí não. Mas tu tá errado. É. Não, a família. Não, vocês não é entender. não tô falando em que nível de roteiro. Tô falando que tem a família italiana, pera, tu vê, tipo, num Soprano, sim, sacou? Sim. Tipo, pode ser qualquer outro entendi, filme de, de máfia italiana que tem lá. Ah, <laughs> o... é, tipo um filme de máfia italiana. Vamos deixar assim, então. Ah, tá, pode ser. Tipo, Poderoso Chefão, Mário <laughs> É tipo, <Poderoso> <risos> Chefão. <risos> Agora, uma coisa que diferente dos Sopranos, o Super Mario World aí, o filme, ele só funciona para criança, né? Tipo assim, criança e quem tem nostalgia dos games. Porque pegar pra um adulto esse filme, ele realmente, ele não vai rolar ah, muito. Né? muito, sim, tu tem a tua nostalgia, tu tem que ter nostalgia. É, cara, é, porque, é por isso que eu entendo, tá ligado? O que que tá acontecendo com esse filme, porque teve tanta gente que não gostou. Porque se tu olha esse filme considerando nostalgia, ele vai ser um filme da Illumination dos Minions, ou sei lá, do, do meu avato favorito, ou aquele outro que eles Fizeram, que é do Grinch, né? Que eles fizeram também um? Ou tu viajando? Sim, fizeram é... do Grinch. Ah, né? mas é bem pior esses aí, cara. Mas é bem pior esses outros filmes. Eu acho que ele é bem pior mesmo. Mas o roteiro não. não, não o roteiro é a mesma não coisa. Não sei, é. cara. É que eu acho que se ele é mais avançadinho. Se assim, ele não, tem, não perde tanto tempo com umas piadas ruins lá da Illumination, sabe? Não sei. Uma coisa que o Léo comentou, até que eu concordo ah. com ele, foi o lance da, dos arcos, né? Isso eu, isso eu falei quando eu saí do cinema com o Léo. Tipo assim, o personagem menos interessante do filme do Mario é o próprio Mario, porque todo mundo ele tem um arco. Luigi é medroso e ele tem que vencer o medo dele. A Peach tá presa naquele negócio ali e ela tem que lutar também para ser melhor. O Bowser, ele tá apaixonado pela mina e tem a virada dele. Todo mundo tem um arco, começa de um jeito e termina de outro. Agora, o Mario não, né? O Mario ele tá ali só pra história ah, continuar. eu discordo, eu discordo muito, cara. Tem a cena lá no final do terceiro ato que é o, é, é o, é o desenvolvimento do personagem lá na hora da jornada do herói ali. Ele olha a propaganda. O quê? O Mario Capitão América? Não, que tem a. Eles voltam lá pro Brooklyn e aí cai a TV, ele vê o comercial ali, né? Ele fala, falando que tem que salvar o Brooklyn. Aí ele lembra da família e tudo, ele tem sim desenvolvimento, cara. Ah, Marcelo, pá, Marcelo, pô, ah, Marcelo. você falando que não tem, mas tem, pô. Mas não tem, ele tava o tempo inteiro... Ele, ele oh. começou heróico, tem uma Não, ele era desacreditado no nenhuma. começo, ele era desacreditado. Pela família! E a pitch que adota o Mário do nada, velho. Pela a... família, Marcelo, ele sempre foi corajoso. Nunca teve não, o dele é. não, não acreditar nele mesmo. Não, ele tá no ponto lá que ele largou o emprego estável, que a família fala, ó, oh, tu, tu levou teu irmão junto lá, tá acabando com a família, deveria ter ficado no emprego fixo. E aí o Mário tá ali, pô, será que eu sou mesmo? Será que eu consigo ir sozinho? Tal, e aí no final ele vai lá e faz a dupla com o irmão, cara. Eu acho que tem um sim. Ah, eu não sei. Pra mim tem, é Sim, o, ah, o Luigi hum... teve. O Luigi era medroso e ele que conseguiu pegar lá não, o. Porque não tem a Pite, cara. A Pite não tem arco nenhum. Ela, ela só é só ajudante. Ela só é ajudante ali no filme. Machista! Machista! <laughs> Machista! Ah, mas ô Marcelo, tu ia gostar desse filme se ele não fosse do Mario? Não, é, assim, ó, com a nostalgia, esse filme é tipo nota 9.5. A nostalgia e, e Nintendista que eu sou. Aí é 9.5, mas como o filme. O ele é tipo um sete, seis e meio, por aí. Seis, sem nostalgia. Tu tem que assistir meu malvado favorito dois, então, Marcelo, é. que tu não assistiu. Um, que um, é, um. é, é tipo esse daqui, tá? Tu vai gostar bastante, cara. Não, um é assim. Compra o Minions, bará, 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 berê, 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 que tu vai ter nostalgia dos Minions. E quando vê, tu dá um 9.5 esse assim também. Oh. Pô, sabe o que me pega nesse filme? É as soluções muito fáceis que ele tem. Oh. No... Nossa. Isso é f. Isso é f. Horríveis. Que é tipo, o Mario chega, entra no castelo, a Peach olha para ele e fala: Vou te ajudar. Pô, tá lá. É jogo do Mario, é jogo do Mario. Aí eles chegam no reino lá do Donkey Kong, pô, eu quero teu exército. Mas é ruim, Marcelo! Mas é jogo do Mario, gente, vocês estão esperando o que é. Mas é ruim! Ô, senhor Manuel, pode voltar. Quando ele vai pro reino é. dos cogumelos, já é de qualquer jeito. Quando ele encontra o Toad, já é de qualquer, de qualquer jeito. jeito. Ele entra lá dentro tem Toad. Tal. Ele fala: Oi, Toad, vamos ser amigos, eu quero salvar meu irmão. Cara, bora salvar teu irmão agora, vou dar minha vida por ti, velho. Não tem tempo pra perder, é esse assim. filme é assim, é assim que ele foi. vai dar disparada. Não, o, o, qual que é a motivação do Toad? Vambora. Ah, ele, ele é um p***, cara, né? Isso aí ele é, já É, ele era era no aventura. De... No desenho o clássico ele já é meu p***, porque eu gostei que eles mantiveram essa característica dele, né? Ô, <laughs> peraí, um segundinho, gente, já volto. Ih, começou, né? O cara não respeita I, nada, Caraca, mesmo, meu. sério? Ele Puta foi vera. mesmo? Ah, tá nem aí, né? Um cara que não leva o trabalho a sério, né? Isso é uma... Vergonha. Eu, eu, sabe, eu tava. Sabe quantos quilômetros de distância daqui eu tava, Marcelo? Quantos? Eu, eu cruzei quase 500 quilômetros pra vir pra cá, gravar esse podcast. E cheguei na hora. E aí, tu vem essa, né? Tu vê isso aí, né? É, foda. Você sabe quanto, quanto que o Edson cruzou pra gravar o podcast, e, Marcelo? Dois. Doze metros, que era do quarto dele, do banheiro até o quarto. E agora ele voltou pro banheiro. Então voltei, desculpa. Voltou, voltou. Pô, o Toad chega de qualquer jeito na história e vai de qualquer jeito, vai? Sim, é verdade. Gente, no jogo do Mar é, é verdade. Todas as decisões do filme são de Ô, qualquer Marcelo, jeito. Marcelo, e daí que no jogo é assim? Não Mas interessa, esperando porque se tu pegar lá, por exemplo, o League of Legends também tá cheio de história bosta. Os caras vão lá e fazem um arcane e dão uma motivação pra aquela história ruim que a gente tem só um lore. Cara, o lore do aqui ali, do League of Legends, meu Deus, tu vai comparar com o Mario, né, velho? O quê? Não, o Mario é só, tu tem que passar de fase, velho. Não tem história complicada tá. em, Mario, em Mario, velho. Mas, Marcelo, se a história no game é ruim e tu adapta exatamente como tá no game, a história vai ficar boa, não, daí? Não é que ela é ruim, eu acho que ela é, ela é simples. Ela não, tu não pode complicar a história do Mario. Eu acho que tu não pode ir tentar desviar e tentar fazer um, um psicológico, assim, um drama psicológico com o Mario. Mas não não, não dá, precisa, cara. era só dar uma motivação do porquê que a Pete vai ajudar. Daí fala que ela, ela até cita que ela não sabe onde é que ela veio. Se eles conseguissem escrever melhor esse lance de ela não conhecer de onde é que ela veio. Ela ela quer se encontrar e ela tem um momento em que ela conversa com o Mario e fala, nossa. Isso aí se perde essa parada aí dela. Isso aí. Bom, por que, que eles não usam isso? Esse é o argumento pra poder colocar ela na isso história. É ok, isso eu concordo, isso eu concordo. Mas não de falar que. Ah, não, mas é muito rápido, ela já quer ajudar, mas é isso, cara. História do Mario é isso aí, velho. Não tem o que fazer. Eu acho só que não tem motivação, e pra mim, isso é uma característica de um roteiro ruim. Eu acho que se ele chegasse no reino cogumelo e tivesse caindo um cogumelo gigante na cabeça do Toad, ele salvasse o Toad, talvez isso aí já seria algum motivação pro Toad ajudar ele, entendeu? Pra mim, não tem. Uhum. E aí, voltando à pergunta de se fosse Mario você gostaria, aí tudo que o Marcelo fala pra mim é não. Porque se eu não conheço o jogo, que é simples, então eu não vou ter essa compreensão que o Marcelo tá tendo de que, não, mas no jogo é muito simples, não tinha como ser diferente. É tá, agora é. se eu não conheço o jogo, eu olho e penso o que daí? Ó, oh, vou ter que concordar com o Léo. Porque a relação do Mario com o Donkey Kong, eles fazem esse trabalho. Fazem, fazem. Porque eles brigam, tem essa treta. Aí eles têm aquela, toda aquela parte do kart. Eles caem lá dentro do. Aquele bicho é uma referência ao Mario 64. Não sei se vocês pegaram. Aquele bicho do fundo do mar. Ah, peguei. Pegou, claro. pegou, pegou. Aí a carteirinha gamer sendo checada aqui. E aí, mano, eles ficam, tipo, amigos. E, tipo, tem uma construção, entendeu? E eu acho que tem coisinhas uhum. que. Mas assim, posso falar real pra vocês? O, vocês perguntaram se não fosse o Mário seria legal. Eu acho que, pô, se meu cachorro tivesse a asa, eu ia ter um problema dele cagar na. É, é uma a... pergunta meio besta também. É. Não tem o que fazer. Porque a proposta do filme é ser essa no... pegar na nostalgia. É... Tá ligado? É... Começou é. a desculpinha. Não, Começou. É entender a proposta, Miguel. A é entender a proposta. Mas, o Marcelo, eu tenho certeza que eles sabem o que eles estão fazendo. Tanto é que a resposta da bilheteria prova isso. Eles sabem o que, é que eles estão fazendo. Eles já fizeram esse filme outras 10 vezes. A Illumination é mestre em fazer filmes simples e que leva a gente pro cinema. Eles sabem fazer isso. Mas o ponto é justamente, pô, desconsiderando a parada do Mario, só pra gente entender o roteiro do filme em si, é isso que eu quero falar. Por isso que talvez tenha gente que não tenha gostado do filme. Porque não realmente não tem background de Mario. Não, mas isso é. Todo mundo concordou. Aí vai lá e um roteiro burro desse, fala Eu vi isso outras 10 vezes. Mas, Miguel, eu vi mais jornalistinha reclamando. Jornalistinha não, deixa eu ser. Opa! Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, <laughs> eu estou sentindo uma treta! Eu vi mais jornalista e crítico criticando o Mario do que se viu. Eu vi pouquíssimas pessoas falando, é, fui ver o Mario e foi um filme pra criança, ok. Não, eu só vi jornalista completo, que assim, pelo amor de Deus, o crítico que sentou pra ver esse filme e tava esperando, sei lá, o Oli, Toy Story uhum. 3. Tá sacanagem, entendeu? Tá de sacanagem. Porque, mano, é um é um filme que entrega muito bem a proposta dele, que é ser um filme do Mário. Hum. Podia ser melhor? Podia ser melhor, mas não acho que é 49% no Rotten Tomatoes. Não, não. Cara, eu concordo, eu acho o filme excelente enquanto filme do é. Mário, mas eu também não penso assim de quem não gostou do filme. Porque eu acho que se a gente assiste esse filme sem coração e sem nostalgia, a gente não estaria aqui falando que adorou ele. Por isso, para mim, por mais que se o teu cachorro tivesse asas, ele cagaria na tua cabeça, eu acho que se esse esse filme aqui não fosse do Mário, a gente não teria gostado desse filme mas isso todo mundo concordou dito isso ainda bem que ele é um filme do Mario e a gente pode gostar é cai que o ponto é esse eu adorei o filme entendeu eu me diverti a gente acha que a pessoa que tem que ir ver o filme ela tem que ir com essa cabeça é um filme do Mário, é o um filme desse personagem mas eu entendo que se a pessoa não tem isso no coração se ela não leva essa parada junto vai acontecer dela não gostar que, né que atrai pô? até a questão de novo no game que eu falei que ah ele não tem um lore não tem uma super história porque isso é outra franquia da Nintendo tem o Mario que Mario. É, a galera gosta mais da questão do gameplay, <laughs> é. do visual, dos itens lá, né? Desse lore do Mario, a construção de mundo, mas não a narrativa, a história, sabe? Não é isso que chama a atenção no Mario. É muito mais a questão de gameplay. É isso que a galera curte em Mario, o visual dele. Concordo. Essa é a Ma Mario é o John Wick das adaptações de, de game. É, e aí, aí vai os caras do John Wick vendo lá, pô, adorei não sei o que, aceitação. Pô, mas tu vai analisar o roteiro, é uma bosta, mas é um filme de que tu quer ver tiro, entendeu? É a mesma coisa. É isso aí. Pô, sabe quem faz uma coisa muito parecida com o Mario, na minha opinião? Hum, hum. Last of Us. Ih? Eu acho que a série do Last of Us se apoia muito em coisas do jogo. Ok, tá, entendi. E. Tá, mas é, beleza, beleza. Sabe, tipo, se apoia muito na memória sim, da galera. Sim. Tanto que eu acho que os episódios finais da série piores do que os iniciais, porque ele se apoia muito. Muito. Tanto que se você perguntar pra galera, tipo, pô, você sentiu falta de bicho, a galera, sabe, você tá tão com o jogo na cabeça que você não, não olha e fala, tipo, pô, é verdade, mal aparecem os infectados no filme, na, na série do Last of Us, sabe? Acho que maio e Last of Us souberam fazer bem, assim, essa coisa de vamos apoiar um pouco na memória da galera que tem do jogo, vamos dar bastante fanservice, vamos explorar coisinhas que a gente não explora tanto no jogo e deixa a nostalgia completar os buracos, tá ligado? Justo, não. Uhum. E, e, e o Mario, assim, ele pegou e, tipo, ele expandiu tudo que podia pegar, sabe? Do, do universo tanto do Mario Quanto coisas da Nintendo, né? Cara, que aí ele faz referência a vários jogos, várias coisas que o Mario usa ali, né? Tem o rap do Donkey Kong, Não, Léo. Aí uhum. é. Me pegou, me o pegou. O rap do Donkey Kong é 9.5. Aí virou 9.5. Isso me pega muito, velho. Pô, essa hora eu quase chorei no cinema e, e eu ia ter que explicar para minha namorada. <laughs> Aliás, só um comentário que deu um, deu um bafafá aí, né? Que o cara que compôs o rap não foi e... não foi citado em lugar nenhum. Ah. Deu, deu um rolo aí envolvendo o rap do Donkey Kong. Agora, falando em Donkey Kong, eu jogava mais Donkey Kong quando eu era criança do que Mario. Eu tinha a fita do 2 e do 3, do 1 um eu não ah. tinha. Então, quando aparece a Dixie Kong. Kong lá ah, na plateia também. Aí mano, nossa, bah. aí eu dou aquela chorada, sabe? Eu falei, mano, que Não. gostoso, que saudade. E o Crank, o Link aparece. Acho que o Crank aparece, Sim. aparece o... o fortão do 3 também. De... Sim, do, do... É, tem o, o, o que conserta o os, os barcos, esse né? Tem é o que conserta os barcos, que é meio surfistão. É... Ah, sim, pode crer. Donkey Kong 3 eu amo, cara. Eu sei que ele é o mais detestado dos três, mas eu amo. Nossa, eu amo esse jogo. Você via o desenho do Donkey Kong que passava na Record? Não, não via, não. Eu só jogava games game mesmo. Pô, era bom demais esse desenho da Record. Eu não sei se era bom, né? Pra mim, quando eu era criança, é, era ótimo. Será? Que faltou, seu Manoel, faltou ainda o Funk Kong, que era aquele que tinha uma bandana e... e, e... Do Funk Kong! É, e aí, olha, olha a cena, olha a cena. Eita, ali, ó. Vou melhorar a cena, vou fazer o cinema, tá? Quando entra o Donkey Kong e começa a tocar o rap do Donkey Kong ali. Podia estar podia tá uh -huh. o Funk Nossa. Kong nas picapes fazendo o rap ali, né? Girando. Puts. E aí, durante quanto ele luta, ele, ele fica cantando o rap dele, sacou? Podia, mas... Nossa! Funk, Funk Kong. Aí ele here. tava lá, batendo no mar. Puta, velho. Aí... Isso é muito bom. Oh, e o visual do Funk Kong era muito... aquele, tinha, a, aquele Aquela prancha de surf amarelona dele. Olha que coisa linda, mano. Meu Pô, Deus do céu, mano. Posso mostrar uma coisa triste pra vocês? É. Pode. Eu achei a foto da animação do Donkey Kong que eu via na Record. Ih, oh, deve ser uma bosta. É horrível. É horrível. Nossa Senhora. Ela é muito feia. O quê? É CG. Era CG. Era CG. CG era. Ah, não. Um Ai. Ele se deu o que? Repete aí, Léo. A parte que o manual falou que era muito. <risos> <risos> Pô, era bom demais esse desenho da Record. Fala, merda, meu irmão! Pô, mas eu gostei que eles não puseram todos os membros da família Kong. Eu gostei que não teve o Yoshi, que ele só apareceu em detalhes. Hum. Porque assim, quando vier uma continuação, a gente vai ter coisas novas, Boa. tá ligado? Eu acho é. que eles já usaram muitas cartas nesse primeiro filme, foi muito da hora. Mas eu fiquei feliz que algumas coisas ficaram, entendeu? Que aí, num segundo filme, a gente pode ter um, um arco, talvez, pro Yoshi e tal. É, pode ter um filme do Donkey Kong, da família. Família Kong, que seria animal, entendeu? Donkey Kong Country lá, né? Fazer o, o filme do Donkey Kong. Kong. Pá. Yeah. Não, o Donkey Kong Country e o, o, a continuação ou com Yoshi ou Mario Galaxy já estão prontas, né? Já tá Sim, no Sim, já, já tá aí, né? Tá, vamos terminar imitando o Mario, então? Tá. Vai lá. Não, vamos tá bom não, só queria fazer um concurso de imitação do Mario, desculpa. É, tá bom. Vai lá, vai, vai. Começa o Marcelinho, vai. Yahoo! Foi boa essa, hein? Foi bom? Foi <laughs> boa. Foi boa. Foi uma boa. Eu amei, amei. Foi boa, foi boa. Eu não vou mentir, eu gostei. Vai lá, Edson, vai, vai lá, Edson. It's a me, Mario. <laughs> bom, bom. Léo, vai. Eu, eu vou ter que ir no It's a me também, tá? O Yahoo eu não domino. It's a me, Mario. Bom. Meu Deus, eu liguei o boa. Switch aqui sem querer? Caraca, igualzinho. Vai, vai, Mario. Nossa. <laughs> Pera aí. Guarame. <laughs> o cara não sabe brincar, não né? Não sabe, meu. não consegue. Sabe. Ô! Oh. Ah, até pesou o clima aqui, cara. Eu só quero é que fazer... ele me pegou. Vai lá, vai lá, faz o Mamma amigo que é eu que tu quer fazer ela, vai. Não, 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 eu quero... eu quero fazer o Toad no Super Mario 64, que tu dava turbo e tu dava o nitro e ele gritava assim, ó. Yahoo! E era bom demais. Como é que é? Vai... é a gente não ouviu, mas é deve desse incrível, tá? O Discord cortou aqui, mas. Yahoo! Quem, quem ouviu em casa achou só... Confia. Yahoo! Não? Ah, vai. Dá... O microfone não tá pegando o <laughs> meu, meu Yahoo aqui. Yahoo! Mas sua esposa deve estar tá felizona, viu? Você gritando. O <laughs> Bruno deve estar tá adorando essa gritaria aqui. Tá bom, né? Eu sei, eu sei imitar o Raul Gil, pode ser. Pô, eu tava brisando aqui, se alguém perguntasse que Mario, alguém respondeu o Mario Schwartzmann. Ah, não. Ah, ele guardou essa. Pesou O pouco. podcast inteiro. e Ninguém perguntou, né, cara? Ah, ninguém perguntou. Ah, tchau, né? então, gente. passa ah, aí. Ai, eu tava só brisando em Marios famosos aqui. Ah. Vamos! Como é que é o Mário Raul Gil? Teria como fazer ou não? <laughs> o Mario Leprechal tá com. It's a me! Mario! Eu ah. sei imitar o nhonho. Não, pare, pare. O Mario Leprechal dá pra fazer, Léo? O meu oro O Mario Leprechal é. <void> It's a me! Mario! <risos> Olha! Luigi! <laughs> <Puide. risos> ai, ai.